lhes digo, se vocês têm fé suficiente, eu tenho fé para crer que Deus, o qual fez a promessa, pode provar ele próprio que é Deus aqui mesmo. Without any person coming to this platform, I feel to take the initiative on account of the promise of the word of the living God. Sem nenhuma pessoa vir a esta plataforma, eu sinto de tomar a iniciativa por causa da promessa da palavra do Deus vivo. Look here, let me show you something. This quickening power, we're going to exercise it. Olhem para cá, permitam-me mostrar-lhes algo. Este poder vivificador, nós vamos exercitá-lo. Let me show you. How many believe you got that quickening power? What's married your hands upon the sick? Permitam-me mostrar-lhes. Quantos creem que têm esse poder vivificador? Bem, qual é o problema com suas mãos sobre os enfermos? When the disciples received quickening power upon them on the day of Pentecost, what do? They went out and laid hands on the sick and they recovered. Quando aqueles discípulos receberam poder vivificador sobre eles no dia de Pentecostes, que fizeram eles? Eles saíram e impuseram as mãos sobre os enfermos e eles foram curados. Jesus said in Mark 16, it'll continue on to the end of the world. Jesus disse em Marcos 16, isto continuará até a consumação dos séculos. How long to the apostles' age? Go ye into all the world. Preach the gospel to every creature. These signs will follow them that believe. If they lay their hands upon the sick, they shall recover. Por quanto tempo? Até a era dos apóstolos? Ide por todo o mundo pregar o evangelho a toda criatura. Estes sinais seguirão aos que crerem. Se impuserem as mãos sobre os enfermos, eles serão curados. That's the quickening power like was on Elijah's bones. Elisha's bones. Esse é o poder vivificador como estava nos ossos de Elias, ossos de Eliseu. The same quickening power is upon the saints that raised them up. That same quickening power is in us. Lay your hands on the sick, they shall recover. E o mesmo poder vivificador está sobre os santos que os ressuscitou. Se esse mesmo poder vivificador está em nós, impõe as mãos sobre os enfermos, eles serão curados. I've noticed you, I've almost quit having discernment anymore. Just lay my hands on the sick. I've been noticing what my things that I ever, I didn't get to one third of the people otherwise. This way I get to more than I ever did get to. Eu notei aqui, eu quase não tenho tido discernimento mais. Somente impõe as mãos sobre os enfermos. Tenho observado quando, ora, coisas que eu nunca... Eu não atendia um terço das pessoas, do contrário. Desta maneira, eu atendo mais do que alguma vez antes. E eu constato melhores resultados por somente me colocar nos braços de Deus e dizer, Senhor Deus, Tu prometeste isto. It's your promise, it's not mine, it's yours. And you promised you'd do it, and I've seen you do it, and I'm going to believe you're going to do it. É tua promessa, não é minha, é tua, e tu prometeste que eu farias. E eu tenho te visto fazer isto. Eu vou crer que tu irás fazê-lo. Because I've been baptized into your body and your spirit here to identify that that's the truth. Amen. That's the place of worship. Porque fui batizado em teu corpo e teu espírito aqui para identificar que essa é a verdade. Amém. Esse é o lugar de adoração. Then you get into a place all things are possible. Then you get into a place that your motives and objectives for your achievements is just exactly in the will of God. Então você chega ao ponto que tudo é possível. Então você chega ao ponto que seus motivos e objetivos para suas realizações estão exatamente na vontade de Deus. E quando você impõe as mãos ali e crê nisto, vai acontecer. Vocês creem nisso? I believe before one prayer card is called or anything else, that God Almighty can tell me what you got out there, what you ought to do and what you ought not have done. Eu creio antes que algum cartão de oração seja chamado ou qualquer outra coisa, que o Deus Todo-Poderoso pode me dizer o que vocês têm aí e o que vocês deveriam fazer e o que vocês não deveriam ter feito. That's taking the initiative, right? I know that's right, but that's exactly what God would have us to do. You believe that? Isso é tomar a iniciativa, certo? Eu sei que é certo, porém isso é exatamente o que Deus gostaria que fizéssemos. Vocês creem nisso? How many would believe it if God would do it? Quantos creriam nisto se Deus o fizesse? There's not a person sitting in front of me that I know it, I can think of, or see anybody that I really know. Não há nenhuma pessoa sentada na minha frente que eu conheça ali que possa me lembrar ou veja alguém que eu realmente conheça. How many knows that you're all strangers? Raise your hands. Lord, I don't know nothing about you. Raise up your hands.
Quantos sabem aqui que somos todos desconhecidos? Levantem as mãos. Sabem que eu nada sei a seu respeito? Levantem as mãos. Anywhere in the audience knows I know nothing about you. I guess it's everywhere. Especially up in here. Em qualquer lugar na audiência, sabe que eu nada sei a seu respeito. Suponho que esteja por toda parte, especialmente aqui em cima. Maybe the other people just, I don't know them, they didn't raise their hands, but I don't know them anyhow. Agora, talvez as outras pessoas somente, eu não as conheço. Elas somente não levantaram as mãos, porém eu não as conheço, de qualquer modo. I believe I do see Richard Blair sitting right here. I believe that's right. I can't, it's dark down there, there's lights this way, I don't see. Eu creio que vejo Richard Blair sentado bem aqui. Eu creio que é isso mesmo. Eu posso estar escuro aí embaixo. Há luzes nesta direção. Eu não vejo. Well, look here. I'm trying to tell you that when that quickening power comes into you, it's Jesus Christ. When Jesus laid his hands on the sick, they got well. Mas olhem aqui. Estou tentando lhes dizer que quando esse poder vivificador entra em você, é Jesus Cristo. Quando Jesus impunha as mãos sobre os enfermos, eles eram curados. When Jesus had quickening power to quicken him as a man, he could look out and tell the thoughts that was up on the people. Tell them what they were thinking about what they'd done. Quando Jesus tinha poder vivificador para vivificá-lo como homem, ele podia olhar e dizer os pensamentos que estavam sobre o povo, dizer-lhes acerca do que eles estavam pensando, o que fizeram. Have his back turned to him, tell him the same thing. What are you reasoning in your hearts? Estar de costas para eles, dizer-lhes a mesma coisa. Por que razoais em vosso coração? The woman touched his garment. He said, who touched me? Looked around, found her and said, I perceive virtues going out of me. Your faith has made you whole. That's Jesus Christ. A mulher tocou sua veste. Ele disse, quem me tocou? Ele olhou em volta e a encontrou e disse, bem conheci que de mim saiu virtude. A tua fé te salvou. Esse foi Jesus Cristo. That proves that where the church is and what the real quickening power of God does to the human being. Do you believe that? Isso prova onde a igreja está e o que o verdadeiro poder vivificador de Deus faz ao ser humano. Vocês creem nisso? Let's bow our heads just a moment. Inclinemos a cabeça só por um momento. Dear God, we've had a fight with Satan this afternoon on these microphones, knowing them people probably didn't get half of it. They're bounding around in the building like that. Querido Deus, tivemos uma luta com Satanás esta tarde acerca destes microfones, sabendo que essas pessoas provavelmente não entenderam metade disto. O ricochete em volta no edifício dessa maneira. But I pray God that the Holy Spirit will take that which is meant to be large and let the people see that we're not some dead dragging bunch of hope souls. Porém, eu rogo, Deus, que o Espírito Santo tome aquilo que se teve a intenção que fosse, Senhor, para deixar o povo ver que não somos algum bando morto rastejante de pessoas que esperam que seja assim. God, we are alive now, quickened by the power of the resurrection of Christ. Jesus Christ lives in us. We believe that, Lord. Deus, estamos vivos agora, vivificados pelo poder da ressurreição de Cristo. Jesus Cristo vive em nós. Nós cremos nisso, Senhor. We claim no glory of our own, like on Mount Transfiguration, where every one of us is represented there. Não declaramos possuir glória própria, como no Monte da Transfiguração, onde cada um de nós está representado ali. There was Moses, the one who died and raised again. There was Elijah, the quickening saints, who will be caught up at the last day. Ali estava Moisés, aquele que morreu e ressuscitou. Ali estava Elias, os santos vivificados que serão arrebatados no último dia. Oh, they seen then when they look back, they seen Jesus only. Oh, eles viram então, quando olharam para trás, eles viram Jesus somente. We know, Lord, we don't want people to see us. We're not here for that purpose. Far be it. Nós sabemos, Senhor, não queremos que as pessoas nos vejam. Não estamos aqui com esse propósito, longe disso. But Lord, it does delight our hearts when we see Jesus glorified among us. When we see him glorified, when we see his word, which he is the word. Porém, Senhor, deleita-nos o coração quando vemos Jesus glorificado entre nós, quando o vemos glorificado, quando vemos sua palavra, o que ele é a palavra. When we see, we can read it here in the Bible where he promised he would do it. Then see him work it right in us. Oh God, how it makes us feel humble that we know that his living presence.
Quando vemos que podemos ler isto aqui da Bíblia, onde ele prometeu que o faria, então o vemos realizá-lo bem em nós. Ó Deus, como isto nos faz sentir humildes ao sabermos que sua presença viva. We haven't joined nothing or bargained for nothing. We just believe, Lord, unto eternal life. Não nos unimos a nada ou pechinchamos por nada. Nós somente cremos, Senhor, para a vida eterna. You sealed us in there by the baptism of the Holy Ghost and quickened our bodies and quickened our spirits. E tu nos selaste ali pelo batismo do Espírito Santo e vivificaste o nosso corpo e vivificaste o nosso espírito. Quickness in to see visions and prophesy and speak in tongues, see great signs and wonders take place while it's a living God. E nos vivificaste, então, para ter visões e profetizar e falar em línguas, ver grandes sinais e maravilhas acontecerem. Ora, é o Deus vivo. We're into that body, which to the world is foolishness, to them it perish, but to we who believe, it's a power of God and an eternal life. We thank thee for it, Father. Nós estamos nesse corpo, quando para o mundo é loucura para os que perecem, porém para nós que cremos é o poder de Deus para a vida eterna. Nós te agradecemos por isto, Pai. Now, let it be known this day, Lord, that you are God, that you have never changed your mind about one word that you ever said, and you're the same yesterday and forever, and the one and only way that God has provided. Agora que seja conhecido neste dia, Senhor, que Tu és Deus, que Tu nunca mudaste Teu parecer a respeito de uma palavra que Tu alguma vez disseste. E Tu és o mesmo ontem, hoje e eternamente, e o tal é o único caminho que Deus proveu. The only man that God ever put His name in was His own Son, who carried His name. Jesus, God, Jehovah, Savior, Emmanuel. The door to the sheepfold. O único homem em que Deus pôs o seu nome foi seu próprio filho, o qual levou o seu nome, Jesus. Deus, Jeová, Salvador, Emmanuel, a porta para o aprisco. He that was, which is, and shall come, the root and the offspring, both root and offspring of David, the morning star, the lily of the valley. Aquele que foi, que é e que virá, a raiz e a geração, tanto raiz como geração de Davi, a estrela da manhã, o lírio do vale. Oh, God, how wonderful. No wonder Isaiah said, Counselor, Prince of Peace, the mighty God, everlasting Father. Oh, Deus, quão maravilhoso. Não admira que Isaías tenha dito, Conselheiro, Príncipe da Paz, Deus forte, Pai eterno. Oh, we have no other Father but you, Lord. You are our Father. You are our mother. You are all that we are, all that we could ever be. We won't see nothing else but Jesus glorified. Oh, não temos outro Pai senão Tu, Senhor. Tu és nosso Pai. Tu és nossa Mãe. Tu és tudo que somos, tudo que alguma vez poderíamos ser. Não veremos nada mais senão Jesus glorificado. Father, I might have made a pour out of this afternoon, but take the sentiments of my heart. And hear me, dear God. Pai, talvez eu tenha feito algo medíocre disto esta tarde. Porém, toma o sentimento do meu coração e ouve-me, querido Deus. And let it be said this day that Jesus Christ was glorified right here in this temple. Grant it, Father, for we ask it in His name. And as I humbly wait with this audience to see you move by your Spirit. Amen. E permite que seja dito este dia que Jesus Cristo foi glorificado bem aqui neste templo. Concede o Pai, porque o pedimos em seu nome. E como eu humildemente espero com esta audiência para ver tu te moveres pelo teu Espírito. Amém. I want you to do one thing for me. I want to ask you one solemn question. I want you to answer me as if it was the last time that you'd ever answer anybody in your life. Agora eu quero que você faça uma coisa por mim. Eu quero lhe fazer uma solene pergunta. Eu quero que você me responda como se fosse a última coisa que você responderia a alguém em sua vida. You believe it's the truth. You believe there's not a church or a denomination could be recognized in the presence of God. You believe that? There's not a one. Você crê que isto é a verdade? Você crê que não há nenhuma igreja ou denominação que poderia ser reconhecida na presença de Deus? Você crê nisso? Não há nenhuma. Only those that are born into Jesus Christ take on His name.
That's right.